Meu ato hoje é a favor do amor, sem clichês, um amor incondicional. Estou trazendo a rosa como um sinal de amor e paixão, para que as pessoas hoje aqui e os policiais no seu ofício se lembrem disso, pelo menos por um momento, e levem isso para suas vidas.